Não, ele chegou sem nada mesmo. Ele chegou sem nada. Mas tomou estaleca? Tomou. Só que ele tava falando sem microfone. Aí agora que ele colocou o microfone, ele tava calado. Não, eu dei só bom dia, sem, só que eu dei bom dia 3 vezes. Qual isso? Cara, te falar assim. Quando ele colocou, ele não falava nada. Sério? Ai, Jesus. Eu achei ele lindo demais. Nem acho. Ele tá todo de preto, pode ser isso. Nossa, tô com dois filhos gigantes. Uma benção na selha. A benção.